Olá, tudo bem? Eu sou o William Silva, hoje trazendo o tutorial da música O Que a Sua Glória Fez Comigo, da cantora Fernanda Brum, beleza? Antes da gente ir pro tutorial, não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho para receber as notificações, tá? Lembrando que a cifra desse tutorial está na descrição, assim como o link do curso para você ser o meu aluno e demais materiais lá que você queira conhecer sobre o meu trabalho, tá bom? Vamos lá então. Beleza. Introdução é si bemol, tá? E aí vai ter esse acorde aqui, ó. Vai aparecer bastante. É um dó com baixo em si bemol, tá? Beleza? Deixa eu ver se eu consigo fazer alguma mudança para aparecer aqui. Não, não tem jeito de aparecer dó com si bemol aí na cifra. Então, tá? É um dó com baixo em si bemol. Beleza? Então, de novo, ó, si bemol, dó com baixo em si bemol, beleza? Lá menor e ré menor, tá? Repetindo, si bemol, dó com si bemol, lá menor e ré menor. A introdução, tá, já vai servir mais para frente na música, na parte do glória, glória, vai ser isso aqui, ó, tá? Então, eu vou segurar aqui, beleza? E aí eu vou fazer aqui a melodia mais simples, aí depois a gente oitava, ó. E aí você vai me perguntar, cadê o dó com si bemol? Na hora que você faz isso, ó, você praticamente está fazendo o dó com baixo em si bemol, tá? Então, ó, si bemol. Ó, aqui já vira o dó com si bemol, ó. Beleza? Então, bem devagarzinho para você ver, ó. Beleza? Agora dó com si bemol. Agora lá menor. E agora Ré menor, tá? Já ia esquecendo. Beleza? Vou fazer mais uma vez bem devagar, tá? Ó. Para você ver as notas, ó. Beleza? Para aqueles que têm mais prática, pode oitavar, tá bom? Então você vai poder fazer aqui, ó. É a mesma ideia, só que oitavado, beleza? Tá vendo? Fazer uma vez devagar, né, ó. Pra cá. Beleza, essa introdução super tranquila, acho que é uma música tranquila, tá, de tocar. Aí você vai vir aqui pro si bemol. Eu me rasgo. Não sei cantar essa música não, tá? Por inteiro. Então, ó, si bemol, eu me rasgo. Sol menor, por inteiro. Lá menor, faço tudo. Ré menor, mais bem. Novamente, aqui esse Ré menor tem um mistério aí, tá? Na verdade, isso aqui é um Ré menor com sétima e décima primeira, entendeu? Deixa eu ver. Deixa eu ver se é isso, né? Não, é um Ré menor com sétima e nona, tá? Então, o acorde que vai dar certo aqui é esse, tá? Então, você tem algumas formas de fazer, tá? Você pode fazer aqui, ó, Ré aqui com a esquerda oitavado, tá vendo? E aí, você pode fazer aqui, ó, Fá, Lá, Do, Mi, beleza? Então, vamos de novo, ó. Eu me rasgo por inteiro, faço tudo, mas vem novamente.
novamente. O acorde que bate é esse, tá? Posso fazer Ré menor? Pode, mas não fica igual, ó. Eu vou fazer Ré menor, ó. Mais um. Tá vendo? Por causa da nota da ponta, tá? Então faz um esforço aí pra você tentar fazer aqui, tá? Ou você faz Ré menor com a mão esquerda assim e toca isso aqui, aqui, ó. Mas vem novamente. Tá vendo? Beleza? Vamos de novo. Eu vou tocar aqui, tá? Então, ó. Eu me rasgo. Si bemol. Sol menor. Por inteiro. Lá menor. Faço tudo. Ré menor com sétima e nona. Mais um novamente. Si bemol. Eu mergulho. Sol menor. Na mirra ardente. Lá menor. Mas peço que sua presença aumente. Beleza? Aí vai ter um solinho. A base do solinho vai ser si bemol. Aí vai vir sol menor. Depois ré menor. E lá menor. Tá? De novo, a base do solinho. Si bemol. Sol menor. Ré menor. Lá menor, tá? E aí vai dar uma ideia mais ou menos aqui, ó. É. Vou lembrar, né? Aí depois. Tá vendo? Vamos pegar com calma aqui, então. Sobre si bemol vai fazer, ó. Aí vai pro sol menor. Ré menor. Aí vai fazer aqui, ó. Lá. Tá? E sobre o lá menor você vai cair em dó. Beleza? De novo, ó. Bem devagarzinho, ó. Beleza? Dá para fazer oitavado para quem quiser, né? Beleza, aí duas vezes, né? Dá até enganchadinho aqui, né? Aí volta, tá, pro eu me rasgo aqui, si bemol, né? Eu me rasgo, sol menor, por inteiro, lá menor, faço tudo, mas vem novamente. Eu mergulho na minha ardente, beleza? Lá menor, é, mas peço que tua presença aumente. Até aqui. E aí... É, você pode, não tem muita coisa para dedilhar aqui, porque a música é super lenta, super tranquila, e se você ficar dedilhando muito, você pode acabar zoando a música, tá? Então, você pode vir naquela ideia mais... Eu me rasgo... Cuidado com o pedal sustain, tá? Por inteiro, por causa do pad, né? Tá? É, aí depois a gente vai para outra parte agora, que é e se eu passar pelo fogo, né? Si bemol, e se eu passar pelo fogo, sol menor, não temerei dó na tua fumaça. Tô lendo a letra que eu não sei cantar essa música. De glória, lá menor, eu entrarei. Aí vem si bemol, longe do santo, sol menor, não sei mais viver, dó. Beleza? Então vai, ó, si bemol, sol menor, dó, lá menor, si
Si bemol, Sol menor, Dó, beleza? Então, e se eu passar pelo fogo, não temerei, na tua fumaça de glória, eu estarei longe do santo dos santos, não sei mais viver. Aí faz um crescendo assim, ó, tá vendo? Aí agora vai ser mais ou menos parecido com a introdução, tá? Quem já pisou si bemol, no santo dos santos, Dó com si bemol, tá? Em outro lugar, Lá menor, não sabe viver, Ré menor, e onde estiver, clamar pela glória, Dó, tá? Si bemol, Dó, a glória de Deus. E aí aqui vai vir um Fá com quarta, tá? Esse Fá com quarta, ele tem que ter a quarta na ponta, tá? Então, ó, pode ser aqui, tá? Beleza? Se você quiser fazer aberto, pode ser aqui. Tá vendo? E aí vem aqui uma coisa que eu sempre falo. O pessoal tem mania de só querer tocar de uma forma, entendeu? Então, por exemplo, a pessoa vai fazer Dó, ou ela só quer fazer Dó aqui, ou só quer fazer Dó aqui. Entendeu? Vocês viram que só nessa música, a gente teve alguns acordes aqui, que eles quebram um pouco isso. Tá vendo? Esse acorde mesmo, ele vai quebrar um pouco essas manias, tá? Então vocês têm que trabalhar e lutar contra isso, tá? Ó, vocês têm que fazer o acorde quando aparecer. E esse é um exemplo, tá? Eu particularmente toco aqui, ó. Beleza? Mas daria pra fazer aqui, ó. Tá? Então, ó, Fá com quarta, tá vendo? Beleza? Não tá aparecendo ali porque eu tirei o Dó aqui, tá vendo? Mas se eu tirei o Dó daqui, mas o Dó tá aqui, ó. Então, ó, Fá com quarta e Fá, tá? Então, ó, quem já lutou? Já lutou é brabo, hein? Ô, bicho ruim de letra, viu? Quem já pisou? Depois vocês ficam comentando, tirando sarro da minha cara, né? No santo dos santos, em outro lugar, sabe viver, e onde estiver, clamar pela glória, a glória de Deus. Tá vendo? Quem? Aí você vai falar, William, e você? Ah, eu usaria si bemol com sétima maior, né? Quem já pisou no santo dos santos, eu tocaria aqui, tá vendo? O santo dos santos em outro lugar não pode viver. Tocaria nessa pegada, tá? Até fiz um videozinho, acho que eu postei. E onde estiver, clamar pela glória, a glória de Deus. Eu tocaria aqui, tá? Posso até tocar mais uma vez pra vocês, ó. Quem já pisou no santo dos santos, tá vendo? Não sabe viver, e onde estiver, clamar pela glória, a glória de Deus. Beleza? Mas é isso, tá? Depois vem a parte do glória, glória, que vocês podem tocar exatamente a introdução, tá? Ó. Aqui, os mesmos acordes da introdução, si bemol, se você não quiser fazer o solo, Dó com si bemol, Lá menor e Ré menor, tá? Depois que cantar glória duas vezes vem santo, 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 duas vezes, Kadosh, Kadosh, Kadosh.
depois Holy. Eu acho que eu toquei. E já pisou no Santo dos Santos. Aí joguei um sub 5 pro Lá menor, né? Em outro sub 5 aqui. Aí depois eu fiz aqui. Que a ideia é mais ou menos, né? Si bemol com sétima maior, Dó com Si bemol. Aí eu joguei aqui um Si bemol com décima, sétima e décima terceira para cair no Lá menor. Aí eu fiz um caminho harmônico, né? Beleza? Cai no Lá menor. Depois eu joguei aqui um Mi bemol com sétima e décima terceira também. Aí nesse Ré menor aqui. Depois eu fiz um sub 5 para voltar pro Si bemol, né? Entendeu? É que tocando devagar explicando é ruim, né? Essa que deu esse resultado. Quem já. Como é que era? Beleza? Então assim, são as ideias de reharmonização que eu tô trabalhando lá no curso, né? Vai vir algumas aulas novas sobre esse assunto, né? É, também são acordes extraídos da apostila Destravando as Teclas, né? Então assim, muita gente acha que é só o exercício de ciclo de quartas. Não, não é, porque lá que eu escrevi, né, esses tipos de sub 5 aqui, tá vendo? Ou esse aqui, ó. Tá vendo? Então tá lá nessa apostila, entendeu? Então se você tiver interesse em se tornar aluno e depois quando também lançar essas outras aulas sobre reharmonização, já ter acesso ao conteúdo que tá lá e as aulas que vão vir. E também se você tiver interesse em conhecer a apostila Destravando as Teclas, o link está na descrição. Não esquece, tá? Que a cifra dessa música está na descrição também, beleza? Bom, é isso aí, pessoal. Deus abençoe todos vocês e até o nosso próximo vídeo, hein? Tchau!